the company. Oh, whoa, maybe we can be each other's company. Oh, company. Let's set each other's lonely nights, be each other's paradise. Need a picture for my frame, someone to share my brain. Tell me what you wanna drink, I'll tell you what I got in mind. Oh, I don't know your name, but I feel like that's gonna change. You ain't gotta be my lover for you to call me baby. Never been around no pressure, ain't that serious?
Eu tô trazendo aqui um patch de times clássicos para o PS 2018 aí, beleza? Se você tem interesse, vou estar deixando o link para download na descrição do vídeo para que vocês possam estar baixando. Ele vai vir aqui, pessoal, esses arquivos aqui após você baixar, beleza? A instalação aí é bem simples, vamos estar copiando aqui as duas pastas e o arquivo, copiar. Vou estar vindo aqui na pasta documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2018. Você vai estar apagando os arquivos que você tem aí, beleza? Vou estar colando aqui dentro. Lembrando a vocês que vocês têm que ter aí o patch limpo. O patch 2018 limpo, sem nenhum outro patch, beleza? Bom, pessoal, foi colado aí. Vamos estar vindo aqui. Vou estar deixando aí também o link da DLC 1.0 da Konami. É preciso aí para que o patch funcione. Vou estar extraindo. Surgiu a pasta aqui. Vou estar entrando nela. Bom, pessoal, a DLC 1.0 eu já ativei ela aí no DP File List. Você não precisa estar ativando, beleza? Só copiar aí, ó.
copiar, vamos estar vindo aqui onde o PS 2018 se encontra instalado. Vamos estar entrando aqui dentro da pasta do PS, ó. Vamos estar entrando na pasta download e vamos estar colando aqui dentro. No meu caso aqui, eu já colei, ele está aqui, ó. Colar, eu já colei o meu aqui, beleza? Vou estar fechando aqui. Então é isso aí, deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.